Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Bem, amigo do canal EP Esporte BC, nós estamos aqui no Beira Rio. Hoje nós estamos com o professor Tarcísio, coordenador de esporte daqui de Bom Conselho. E hoje nós vamos saber um pouco mais a respeito sobre a 25ª Corrida da Fogueira. Professor, de onde vai ter a saída, quantos competidores, né? A gente gostaria de saber a respeito sobre isso. Bom dia, meu canal aí EP Esporte. É muito prazer que eu estou falando para vocês aqui. Da Fogueira. E o percurso é um percurso de 10 km, sai de Beija Nova, com sentido aqui na PE 218, terminando aqui no Beira Rio. E a quantidade de competidores, 250 competidores. Quais são as categorias que a gente vai ter hoje? A gente está vendo aqui que tem muitas pessoas participando, muitas mulheres participando. Quais a categoria que nós temos hoje para essa corrida? As categorias são a geral, visitante, né? Visitante local com premiação, e as demais categorias são locais, 16 a 29 anos, 30 a 39, 40 a 49 e 50 a mais, as pessoas de 50 anos acima. Quais são as premiações? Premiações do primeiro ao quinto, aí 500, 400, 300, 200 e 100, local e visitante, e nas categorias 200, 150 e 100 reais, primeiro ao terceiro lugar. As categorias, no caso, é um valor menor, porque aí é por faixa etária também. A câmera aí, o cara filmando. Nós temos algumas pessoas aqui de Bom Conselho que a gente sabe que sempre bebem correndo. Eles estão participando? Estão participando. Aqui em Bom Conselho a galera está participando, a corrida está crescendo muito. Já tem, esse ano deu 250 competidores, só de Bom Conselho de 94. O restante é de fora, mas graças a Deus o Bom Conselho está crescendo muito na corrida. A gente tem um dos competidores que se não me engano, é chamado Calda Barra, e sempre bebe fazendo as corridas, maratonas por aqui, e participa também do seu Silvestre. Ele vai estar participando hoje com vocês? Está participando, tá ele, e tá, não só ele, tem outros competidores aqui também, Cícero, também daqui de Bom Conselho, tem Marcelinho, conhecido como Kiko, né? E tem uns caras também de Garanhuns, conhecidos como Gleice Bolão e Jair, que já ganharam até meia maratona no Rio de Janeiro. Estão chegando aí, são de Garanhuns. Tem mais gente de fora que vai participar? Ao todo, aí são 20 cidades. Recife, Maceió, Arapiraca, Paulista, Jaboatão, aqui as nossas vizinhas, Garanhuns, Legião, Terezinha, Palmeira, entendeu? Batalha, tem 20. When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.